Querido Deus, Pai Celestial, eu peço a graça de perdoar todas as pessoas em minha vida. Eu sei que o Senhor sempre me concede a graça e a força para perdoar. O perdão faz parte da minha evolução. E eu sei que quando isso acontecer, eu serei uma pessoa melhor e todas as minhas vontades e desejos podem se tornar realidade a partir da Tua bênção e da Tua proteção. Nesta noite de sono, eu renuncio a todos os ressentimentos que eu tenho contra Ti e Te perdoo de quaisquer problemas, qualquer sofrimento que atingiu a mim e a minha família e eu acabei Te culpando, não percebendo que tudo faz parte do merecimento de cada um. Senhor Deus, eu sei que Tu não enviastes nenhum destes castigos e eu peço o Teu perdão por ter Te acusado, Deus. Tu és todo o bem e todo o amor. Hoje eu me entrego a Ti com fé e confiança. Eu decido dormir em Teus braços. Eu sei que Tu me amas mais do que eu amo a mim mesmo. E eu sei que Tu, Deus, queres a minha felicidade mais do que eu desejo para mim mesmo. Senhor Jesus Cristo, Tu és o Senhor da minha vida. Eu peço que durante esta noite de sono e por todos os dias que estão por vir, que o Senhor entre ainda mais intimamente no meu coração. Me ajude a cooperar contigo para tirar tudo o que bloqueia o fluxo do Teu amor e que pode bloquear a ação do Teu Santo Espírito em mim e através de mim. Por favor, Jesus, ajuda-me a abrir-me para aceitar a graça de repousar em Teu sacratíssimo coração e me permita ser amado por Ti. Senhor Jesus, porque me perdoastes, eu posso perdoar a mim por todos os pecados e falhas, por tudo o que eu acho que é mal em mim. Senhor Jesus Cristo, eu me perdoo por toda busca a coisas que não estão relacionadas a Ti, por toda a minha falta de fé, por todo o meu medo, por toda falta de confiança. Eu perdoo a mim mesmo por não ter Te colocado no centro da minha vida. Eu perdoo a mim mesmo por ter tomado o Teu santo nome em vão, por qualquer uso de linguagem vulgar, pelo incentivo de boatos, por ter feito comentários impuros que me afastam de Ti. Eu perdoo a mim mesmo através do Teu poder, pela realização de qualquer desordem, pelo uso exagerado de álcool ou qualquer outra substância. Eu me perdoo pelo abuso de mim mesmo. Eu me perdoo por toda grosseria, por toda raiva, por todo sentimento negativo que eu acumulei em meu coração e que eu sei que só fez mal a mim. Eu me perdoo de tudo isso e eu deixo que o Teu poderoso amor entre na minha vida e transforme o meu coração. Eu confio inteiramente em Ti, Jesus. Eu peço o Teu perdão e eu sinceramente me perdoo por não ter amado a mim mesmo e por não ter Te amado dentro de mim. Senhor Jesus, eu perdoo a minha mãe e ao meu pai por todas as vezes que consciente ou inconscientemente me magoaram, por qualquer falta de afeição, de atenção, de comunicação, de amor, de apoio emocional ou de compreensão. Eu perdoo o meu pai e a minha mãe por terem dito por meio de palavras ou atos que eu não fosse uma pessoa desejada, talvez um acidente, um erro, ou que eu não correspondia ao que eles esperavam de mim. Eu perdoo o meu pai e a minha mãe por todo o abuso emocional, por todas as palavras dirigidas a mim e aos meus irmãos e à minha família.
Eu perdoo por todo o sentimento negativo, por todo rancor, por toda inveja, por toda raiva, por qualquer sentimento negativo que me fez desconectar de Deus, de Ti, Senhor Jesus, do Teu amado Espírito e de todo o amor que é emanado em direção a todos nós, filhos e filhas. Senhor Jesus, eu perdoo meu pai e a minha mãe e eu quero pedir-lhes perdão pelas vezes que eu os ofendi e magoei e que Tu os abençoe no dia de hoje. Eu perdoo os meus irmãos e as minhas irmãs por qualquer ato de desamor ou de negatividade. Eu os perdoo por toda rejeição, por qualquer mentira, por falta de respeito, por ofensas e qualquer mágoa que tenha sido dirigido a mim. Que o Teu amor apague de mim todo o ressentimento. Eu também perdoo, Jesus, todos os meus parentes, por toda e qualquer interferência nos meus assuntos, na minha família, por toda a expressão de negatividade. Nesta noite de sono, eu peço que a bênção de Deus recaia sobre toda a minha família, todos os meus parentes, que eles sejam abençoados por Ti. Eu perdoo também todos os relacionamentos amorosos que eu tive no passado. Que todo o rancor, toda a raiva, todo o sentimento negativo seja limpo, seja purificado e que não faça mais nenhum tipo de importância e não afete a minha vida nem a vida destas pessoas. Eu perdoo meu cônjuge e também os filhos de toda falta de afeição, de comunicação, de consideração, de amor e de obediência, de respeito e de compreensão. Eu perdoo todas estas pessoas por qualquer comportamento abusivo para com eles mesmos ou para comigo. Eu rezo por todos para que a bênção de Deus e que o Divino Espírito Santo faça parte da vida de todos. Eu perdoo os meus amigos e os meus vizinhos por qualquer falta de consideração ou de apoio, ou por qualquer experiência, ou por qualquer juízo, por qualquer assunto relacionado a dinheiro, por qualquer atos indelicados ou incentivadores a uma conduta de pecado. Senhor Jesus, eu perdoo todas estas pessoas, todos os acontecimentos que nos ligam, e eu peço que a Sua bênção poderosa recaia sobre eles. Eu perdoo também todos os meus chefes, todos os patrões anteriores e os atuais, por eles não terem apreciado meu trabalho, por qualquer palavra de indelicadeza, por qualquer injustiça, por qualquer raiva ou por eles terem sido pouco gentis comigo. Eu perdoo todos eles e eu sei que cada um tem a sua própria decisão, seus próprios pensamentos e não cabe a mim julgá-los. Eu perdoo todas as experiências negativas e eu desejo a felicidade, o amor, o respeito, a abundância e a prosperidade a todas estas pessoas, que eu seja abençoado e que todos eles também sejam abençoados. Eu perdoo todos os meus colegas de trabalho, do presente e do passado, por todo o trabalho mal feito, por toda falta de cooperação, por toda a competição deles para comigo e que eu tive para com eles. Eu rezo para que todos eles sejam abençoados e que conheçam o Teu poderoso amor. O perdão entre em minha vida neste exato momento, nesta noite de sono, e eu hei de despertar como uma pessoa melhor, mais alegre, feliz e liberta de tudo aquilo que não vem de Deus. Senhor Jesus, eu peço agora para perdoar através de um ato de vontade a pessoa que mais me magoou na vida, aquela a qual eu sinto mais sentimentos que não são de Ti. Todas as pessoas que eu disse que eu jamais perdoaria, eu perdoo neste momento. Ajuda-me, Senhor, a perdoar. Senhor, eu peço a Tua bênção para que essa pessoa e para que todos os meus inimigos, todos aqueles que me perseguem, todos aqueles que desejam o mal, que sejam libertos, purificados e abençoados. Eu desejo muita felicidade para todos eles. Obrigado, Jesus. Gratidão, Jesus, pelo Senhor me ajudar a me abrir ao dom e à graça, aceitar e a corresponder todos estes dons de modo que eu possa começar a me sentir livre da falta de perdão.
Gratidão ao Espírito Santo por iluminar o meu coração, a minha mente e por me revelar qualquer coisa que eu preciso perdoar e que eu não tenha me dado conta, através de pensamentos e sentimentos subconscientes. Eu sei que através do amor do Espírito Santo tudo será purificado. Obrigado, Deus, meu Pai Celestial, por me amar incondicionalmente, por me ajudar a amar como Tu amas e a perdoar como Tu perdoas. Eu sei que a partir de hoje a minha vida será transformada, porque eu me abro ao perdão. Eu perdoo a todas as pessoas, eu aceito o perdão e eu sei que não há nada mais importante do que a minha vida feliz, alegre e conectada a Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito Santo. Enquanto eu durmo, o perdão se manifesta. Enquanto eu durmo, eu perdoo a todas as pessoas. Enquanto eu durmo, eu apago o meu passado e eu renovo a minha vida. Eu renasço através do poder do Espírito Santo para uma nova realidade, cheia de amor, de felicidade e de abundância. Que todas as pessoas que tenham qualquer tipo de sentimento relacionado a mim, negativamente, que todos eles sejam abençoados e encontrem a felicidade, o respeito e o amor de Deus. O que eu desejo para mim, eu desejo a todas as pessoas. Que o mundo seja abençoado, que o mundo seja perdoado e que eu seja cada vez mais um instrumento do Teu amor e do Teu perdão. Eu aceito tudo isso. Que assim seja feito. Amém. Querido Deus, Pai Celestial, eu peço a graça de perdoar todas as pessoas em minha vida. Eu sei que o Senhor sempre me concede a graça e a força para perdoar. O perdão faz parte da minha evolução. E eu sei que quando isso acontecer, eu serei uma pessoa melhor e todas as minhas vontades e desejos podem se tornar realidade a partir da Tua bênção e da Tua proteção. Nesta noite de sono, eu renuncio a todos os ressentimentos que eu tenho contra Ti e Te perdoo de quaisquer problemas, qualquer sofrimento que atingiu a mim e a minha família e eu acabei Te culpando, não percebendo que tudo faz parte do merecimento de cada um. Senhor Deus, eu sei que Tu não enviastes nenhum destes castigos e eu peço o Teu perdão por ter Te acusado, Deus. Tu és todo o bem e todo o amor. Hoje eu me entrego a Ti com fé e confiança. Eu decido dormir em Teus braços. Eu sei que Tu me amas mais do que eu amo a mim mesmo. E eu sei que Tu, Deus, queres a minha felicidade mais do que eu desejo para mim mesmo. Senhor Jesus Cristo, Tu és o Senhor da minha vida. Eu peço que durante esta noite de sono e por todos os dias que estão por vir, que o Senhor entre ainda mais intimamente no meu coração. Me ajude a cooperar contigo para tirar tudo o que bloqueia o fluxo do Teu amor e que pode bloquear a ação do Teu Santo Espírito em mim e através de mim. Por favor, Jesus, ajuda-me a abrir-me para aceitar a graça de repousar em Teu sacratíssimo coração e me permita ser amado por Ti. Senhor Jesus, porque me perdoastes, eu posso perdoar a mim, por todos os pecados e falhas, por tudo o que eu acho que é mal em mim. Senhor Jesus Cristo, eu me perdoo por toda busca a coisas que não estão relacionadas a Ti, por toda a minha falta de fé, por todo o meu medo, por toda a falta de confiança.
Eu perdoo a mim mesmo por não ter te colocado no centro da minha vida. Eu perdoo a mim mesmo por ter tomado o teu santo nome em vão, por qualquer uso de linguagem vulgar, pelo incentivo de boatos, por ter feito comentários impuros que me afastam de ti. Eu perdoo a mim mesmo através do teu poder, pela realização de qualquer desordem, pelo uso exagerado de álcool ou qualquer outra substância. Eu me perdoo pelo abuso de mim mesmo. Eu me perdoo por toda grosseria, por toda raiva, por todo sentimento negativo que eu acumulei em meu coração e que eu sei que só fez mal a mim. Eu me perdoo de tudo isso e eu deixo que o teu poderoso amor entre na minha vida e transforme o meu coração. Eu confio inteiramente em ti, Jesus. Eu peço o teu perdão e eu sinceramente me perdoo por não ter amado a mim mesmo e por não ter te amado dentro de mim. Senhor Jesus, eu perdoo a minha mãe e ao meu pai por todas as vezes que consciente ou inconscientemente me magoaram, por qualquer falta de afeição, de atenção, de comunicação, de amor, de apoio emocional ou de compreensão. Eu perdoo o meu pai e a minha mãe por terem dito por meio de palavras ou atos que eu não fosse uma pessoa desejada, talvez um acidente, um erro, ou que eu não correspondia ao que eles esperavam de mim. Eu perdoo o meu pai e a minha mãe por todo o abuso emocional, por todas as palavras dirigidas a mim e aos meus irmãos e à minha família. Eu perdoo por todo o sentimento negativo, por todo o rancor, por toda a inveja, por toda a raiva, por qualquer sentimento negativo que me fez desconectar de Deus, de ti, Senhor Jesus, do teu amado Espírito e de todo o amor que é emanado em direção a todos nós, filhos e filhas. Senhor Jesus, eu perdoo o meu pai e a minha mãe e eu quero pedir-lhes perdão pelas vezes que eu os ofendi e magoei e que tu os abençoe no dia de hoje. Eu perdoo os meus irmãos e as minhas irmãs por qualquer ato de desamor ou de negatividade. Eu os perdoo por toda rejeição, por qualquer mentira, por falta de respeito, por ofensas e qualquer mágoa que tenha sido dirigido a mim. Que o teu amor apague de mim todo o ressentimento. Eu também perdoo, Jesus, todos os meus parentes, por toda e qualquer interferência nos meus assuntos, na minha família, por toda a expressão de negatividade. Nesta noite de sono, eu peço que a bênção de Deus recaia sobre toda a minha família, todos os meus parentes, que eles sejam abençoados por ti. Eu perdoo também todos os relacionamentos amorosos que eu tive no passado. Que todo o rancor, toda a raiva, todo o sentimento negativo seja limpo, seja purificado e que não faça mais nenhum tipo de importância e não afete a minha vida nem a vida destas pessoas. Eu perdoo meu cônjuge e também os filhos de toda falta de afeição, de comunicação, de consideração, de amor e de obediência, de respeito e de compreensão. Eu perdoo todas estas pessoas por qualquer comportamento abusivo para com eles mesmos ou para comigo. Eu rezo por todos para que a bênção de Deus e que o Divino Espírito Santo faça parte da vida de todos. Eu perdoo os meus amigos e os meus vizinhos por qualquer falta de consideração ou de apoio, ou por qualquer experiência, ou por qualquer juízo, por qualquer assunto relacionado a dinheiro, por qualquer atos indelicados ou incentivadores a uma conduta de pecado. Senhor Jesus, eu perdoo todas estas pessoas, todos os acontecimentos que nos ligam, e eu peço que a sua bênção poderosa recaia sobre eles. Eu perdoo também todos os meus chefes, todos os patrões anteriores e os atuais, por eles não terem apreciado o meu trabalho, por qualquer palavra de indelicadeza,
por qualquer injustiça, por qualquer raiva ou por eles terem sido pouco gentis comigo. Eu perdoo todos eles e eu sei que cada um tem a sua própria decisão, seus próprios pensamentos, e não cabe a mim julgá-los. Eu perdoo todas as experiências negativas e eu desejo a felicidade, o amor, o respeito, a abundância e a prosperidade a todas estas pessoas, que eu seja abençoado e que todos eles também sejam abençoados. Eu perdoo todos os meus colegas de trabalho, do presente e do passado, por todo o trabalho mal feito, por toda a falta de cooperação, por toda a competição deles para comigo e que eu tive para com eles. Eu rezo para que todos eles sejam abençoados e que conheçam o teu poderoso amor. O perdão entre em minha vida neste exato momento, nesta noite de sono, e eu hei de despertar como uma pessoa melhor, mais alegre, feliz e liberta de tudo aquilo que não vem de Deus. Senhor Jesus, eu peço agora para perdoar através de um ato de vontade a pessoa que mais me magoou na vida, aquela a qual eu sinto mais sentimentos que não são de Ti. Todas as pessoas que eu disse que eu jamais perdoaria, eu perdoo neste momento. Ajuda-me, Senhor, a perdoar. Senhor, eu peço a Tua bênção para que essa pessoa e para que todos os meus inimigos, todos aqueles que me perseguem, todos aqueles que desejam o mal, que sejam libertos, purificados e abençoados. Eu desejo muita felicidade para todos eles. Obrigado, Jesus. Gratidão, Jesus, pelo Senhor me ajudar a me abrir ao dom e à graça, aceitar e a corresponder todos estes dons de modo que eu possa começar a me sentir livre da falta de perdão. Gratidão ao Espírito Santo por iluminar o meu coração, a minha mente e por me revelar qualquer coisa que eu preciso perdoar e que eu não tenha me dado conta, através de pensamentos e sentimentos subconscientes. Eu sei que através do amor do Espírito Santo tudo será purificado. Obrigado, Deus, meu Pai Celestial, por me amar incondicionalmente, por me ajudar a amar como Tu amas e a perdoar como Tu perdoas. Eu sei que a partir de hoje a minha vida será transformada, porque eu me abro ao perdão. Eu perdoo a todas as pessoas, eu aceito o perdão e eu sei que não há nada mais importante do que a minha vida feliz, alegre e conectada a Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito Santo. Enquanto eu durmo, o perdão se manifesta. Enquanto eu durmo, eu perdoo a todas as pessoas. Enquanto eu durmo, eu apago o meu passado e eu renovo a minha vida. Eu renasço através do poder do Espírito Santo para uma nova realidade, cheia de amor, de felicidade e de abundância. Que todas as pessoas que tenham qualquer tipo de sentimento relacionado a mim, negativamente, que todos eles sejam abençoados e encontrem a felicidade, o respeito e o amor de Deus. O que eu desejo para mim, eu desejo a todas as pessoas. Que o mundo seja abençoado, que o mundo seja perdoado e que eu seja cada vez mais um instrumento do Teu amor e do Teu perdão. Eu aceito tudo isso. Que assim seja feito. Amém. Querido Deus, Pai Celestial, eu peço a graça de perdoar todas as pessoas em minha vida. Eu sei que o Senhor sempre me concede a graça e a força para perdoar. O perdão faz parte da minha evolução. E eu sei que quando isso acontecer, eu serei uma pessoa melhor e todas as minhas vontades e desejos podem se tornar realidade a partir da Tua bênção e da Tua proteção. Nesta noite de sono, eu renuncio a todos os ressentimentos que eu tenho contra Ti e Te perdoo de quaisquer problemas, qualquer sofrimento que atingiu a mim e a minha família,
e eu acabei te culpando, não percebendo que tudo faz parte do merecimento de cada um. Senhor Deus, eu sei que tu não enviastes nenhum destes castigos, e eu peço o teu perdão por ter te acusado, Deus. Tu és todo o bem e todo o amor. Hoje eu me entrego a ti com fé e confiança. Eu decido dormir em teus braços. Eu sei que tu me amas mais do que eu amo a mim mesmo. E eu sei que tu, Deus, queres a minha felicidade mais do que eu desejo para mim mesmo. Senhor Jesus Cristo, tu és o Senhor da minha vida. Eu peço que durante esta noite de sono e por todos os dias que estão por vir, que o Senhor entre ainda mais intimamente no meu coração. Me ajude a cooperar contigo para tirar tudo o que bloqueia o fluxo do teu amor e que pode bloquear a ação do teu Santo Espírito em mim e através de mim. Por favor, Jesus, ajuda-me a abrir-me para aceitar a graça de repousar em teu sacratíssimo coração e me permita ser amado por ti. Senhor Jesus, porque me perdoastes, eu posso perdoar a mim por todos os pecados e falhas, por tudo o que eu acho que é mal em mim. Senhor Jesus Cristo, eu me perdoo por toda busca a coisas que não estão relacionadas a ti, por toda a minha falta de fé, por todo o meu medo, por toda a falta de confiança. Eu perdoo a mim mesmo por não ter te colocado no centro da minha vida. Eu perdoo a mim mesmo por ter tomado o teu santo nome em vão, por qualquer uso de linguagem vulgar, pelo incentivo de boatos, por ter feito comentários impuros que me afastam de ti. Eu perdoo a mim mesmo através do teu poder, pela realização de qualquer desordem, pelo uso exagerado de álcool ou qualquer outra substância. Eu me perdoo pelo abuso de mim mesmo. Eu me perdoo por toda grosseria, por toda raiva, por todo sentimento negativo que eu acumulei em meu coração e que eu sei que só fez mal a mim. Eu me perdoo de tudo isso e eu deixo que o teu poderoso amor entre na minha vida e transforme o meu coração. Eu confio inteiramente em ti, Jesus. Eu peço o teu perdão e eu sinceramente me perdoo por não ter amado a mim mesmo e por não ter te amado dentro de mim. Senhor Jesus, eu perdoo a minha mãe e ao meu pai por todas as vezes que consciente ou inconscientemente me magoaram, por qualquer falta de afeição, de atenção, de comunicação, de amor, de apoio emocional ou de compreensão. Eu perdoo o meu pai e a minha mãe por terem dito por meio de palavras ou atos que eu não fosse uma pessoa desejada, talvez um acidente, um erro, ou que eu não correspondia ao que eles esperavam de mim. Eu perdoo o meu pai e a minha mãe por todo o abuso emocional, por todas as palavras dirigidas a mim e aos meus irmãos e à minha família. Eu perdoo por todo o sentimento negativo, por todo o rancor, por toda a inveja, por toda a raiva, por qualquer sentimento negativo que me fez desconectar de Deus, de ti, Senhor Jesus, do teu amado Espírito e de todo o amor que é emanado em direção a todos nós, filhos e filhas. Senhor Jesus, eu perdoo o meu pai e a minha mãe e eu quero pedir-lhes perdão pelas vezes que eu os ofendi e magoei e que tu os abençoe no dia de hoje. Eu perdoo os meus irmãos e as minhas irmãs por qualquer ato de desamor ou de negatividade. Eu os perdoo por toda rejeição, por qualquer mentira, por falta de respeito, por ofensas e qualquer mágoa que tenha sido dirigido a mim. Que o teu amor apague de mim todo o ressentimento
Eu também perdoo, Jesus, todos os meus parentes, por toda e qualquer interferência nos meus assuntos, na minha família, por toda a expressão de negatividade. Nesta noite de sono, eu peço que a bênção de Deus recaia sobre toda a minha família, todos os meus parentes, que eles sejam abençoados por Ti. Eu perdoo também todos os relacionamentos amorosos que eu tive no passado. Que todo o rancor, toda a raiva, todo o sentimento negativo seja limpo, seja purificado e que não faça mais nenhum tipo de importância e não afete a minha vida nem a vida destas pessoas. Eu perdoo meu cônjuge e também os filhos de toda falta de afeição, de comunicação, de consideração, de amor e de obediência, de respeito e de compreensão. Eu perdoo todas estas pessoas por qualquer comportamento abusivo para com eles mesmos ou para comigo. Eu rezo por todos para que a bênção de Deus e que o Divino Espírito Santo faça parte da vida de todos. Eu perdoo os meus amigos e os meus vizinhos por qualquer falta de consideração ou de apoio, ou por qualquer experiência, ou por qualquer juízo, por qualquer assunto relacionado a dinheiro, por qualquer atos indelicados ou incentivadores a uma conduta de pecado. Senhor Jesus, eu perdoo todas estas pessoas, todos os acontecimentos que nos ligam, e eu peço que a sua bênção poderosa recaia sobre eles. Eu perdoo também todos os meus chefes, todos os patrões anteriores e os atuais, por eles não terem apreciado o meu trabalho, por qualquer palavra de indelicadeza, por qualquer injustiça, por qualquer raiva, ou por eles terem sido pouco gentis comigo. Eu perdoo todos eles, e eu sei que cada um tem a sua própria decisão, seus próprios pensamentos, e não cabe a mim julgá-los. Eu perdoo todas as experiências negativas e eu desejo a felicidade, o amor, o respeito, a abundância e a prosperidade a todas estas pessoas, que eu seja abençoado e que todos eles também sejam abençoados. Eu perdoo todos os meus colegas de trabalho, do presente e do passado, por todo o trabalho mal feito, por toda falta de cooperação, por toda a competição deles para comigo e que eu tive para com eles. Eu rezo para que todos eles sejam abençoados e que conheçam o Teu poderoso amor. O perdão entre em minha vida neste exato momento, nesta noite de sono, e eu hei de despertar como uma pessoa melhor, mais alegre, feliz e liberta de tudo aquilo que não vem de Deus. Senhor Jesus, eu peço agora para perdoar através de um ato de vontade a pessoa que mais me magoou na vida, aquela a qual eu sinto mais sentimentos que não são de Ti. Todas as pessoas que eu disse que eu jamais perdoaria, eu perdoo neste momento. Ajuda-me, Senhor, a perdoar. Senhor, eu peço a Tua bênção para que essa pessoa e para que todos os meus inimigos, todos aqueles que me perseguem, todos aqueles que desejam o mal, que sejam libertos, purificados e abençoados. Eu desejo muita felicidade para todos eles. Obrigado, Jesus. Gratidão, Jesus, pelo Senhor me ajudar a me abrir ao dom e à graça, aceitar e a corresponder todos estes dons de modo que eu possa começar a me sentir livre da falta de perdão. Gratidão ao Espírito Santo por iluminar o meu coração, a minha mente e por me revelar qualquer coisa que eu preciso perdoar e que eu não tenha me dado conta, através de pensamentos e sentimentos subconscientes. Eu sei que através do amor do Espírito Santo tudo será purificado. Obrigado, Deus, meu Pai Celestial, por me amar incondicionalmente, por me ajudar a amar como Tu amas e a perdoar como Tu perdoas. Eu sei que a partir de hoje a minha vida será transformada, porque eu me abro ao perdão. Eu perdoo a todas as pessoas, eu aceito o perdão e eu sei que não há nada mais importante do que a minha vida feliz, alegre e conectada a Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito Santo. Enquanto eu durmo,
o perdão se manifesta. Enquanto eu durmo, eu perdoo a todas as pessoas. Enquanto eu durmo, eu apago o meu passado e eu renovo a minha vida. Eu renasço através do poder do Espírito Santo para uma nova realidade, cheia de amor, de felicidade e de abundância. Que todas as pessoas que tenham qualquer tipo de sentimento relacionado a mim, negativamente, que todos eles sejam abençoados e encontrem a felicidade, o respeito e o amor de Deus. O que eu desejo para mim, eu desejo a todas as pessoas. Que o mundo seja abençoado, que o mundo seja perdoado e que eu seja cada vez mais um instrumento do teu amor e do teu perdão. Eu aceito tudo isso, que assim seja feito. Amém. Querido Deus, Pai Celestial, eu peço a graça de perdoar todas as pessoas em minha vida. Eu sei que o Senhor sempre me concede a graça e a força para perdoar. O perdão faz parte da minha evolução. E eu sei que quando isso acontecer, eu serei uma pessoa melhor e todas as minhas vontades e desejos podem se tornar realidade a partir da tua bênção e da tua proteção. Nesta noite de sono, eu renuncio a todos os ressentimentos que eu tenho contra ti e te perdoo de quaisquer problemas, qualquer sofrimento que atingiu a mim e a minha família e eu acabei te culpando, não percebendo que tudo faz parte do merecimento de cada um. Senhor Deus, eu sei que tu não enviastes nenhum destes castigos e eu peço o teu perdão por ter te acusado, Deus. Tu és todo o bem e todo o amor. Hoje eu me entrego a ti com fé e confiança. Eu decido dormir em teus braços. Eu sei que tu me amas mais do que eu amo a mim mesmo. E eu sei que tu, Deus, queres a minha felicidade mais do que eu desejo para mim mesmo. Senhor Jesus Cristo, tu és o Senhor da minha vida. Eu peço que durante esta noite de sono e por todos os dias que estão por vir, que o Senhor entre ainda mais intimamente no meu coração. Me ajude a cooperar contigo para tirar tudo o que bloqueia o fluxo do teu amor e que pode bloquear a ação do teu Santo Espírito em mim e através de mim. Por favor, Jesus, ajuda-me a abrir-me para aceitar a graça de repousar em teu sacratíssimo coração e me permita ser amado por ti. Senhor Jesus, porque me perdoastes, eu posso perdoar a mim por todos os pecados e falhas, por tudo o que eu acho que é mal em mim. Senhor Jesus Cristo, eu me perdoo por toda busca a coisas que não estão relacionadas a ti, por toda a minha falta de fé, por todo o meu medo, por toda a falta de confiança. Eu perdoo a mim mesmo por não ter te colocado no centro da minha vida. Eu perdoo a mim mesmo por ter tomado o teu santo nome em vão, por qualquer uso de linguagem vulgar, pelo incentivo de boatos, por ter feito comentários impuros que me afastam de ti. Eu perdoo a mim mesmo através do teu poder, pela realização de qualquer desordem, pelo uso exagerado de álcool ou qualquer outra substância. Eu me perdoo pelo abuso de mim mesmo. Eu me perdoo por toda a grosseria, por toda a raiva, por todo o sentimento negativo que eu acumulei em meu coração e que eu sei que só fez mal a mim. Eu me perdoo de tudo isso e eu deixo que o teu poderoso amor entre na minha vida e transforme o meu coração. Eu confio inteiramente em ti, Jesus.
eu peço o teu perdão e eu sinceramente me perdoo por não ter amado a mim mesmo e por não ter te amado dentro de mim. Senhor Jesus, eu perdoo a minha mãe e ao meu pai por todas as vezes que consciente ou inconscientemente me magoaram, por qualquer falta de afeição, de atenção, de comunicação, de amor, de apoio emocional ou de compreensão. Eu perdoo o meu pai e a minha mãe por terem dito por meio de palavras ou atos que eu não fosse uma pessoa desejada, talvez um acidente, um erro, ou que eu não correspondia ao que eles esperavam de mim. Eu perdoo o meu pai e a minha mãe por todo o abuso emocional, por todas as palavras dirigidas a mim e aos meus irmãos e à minha família. Eu perdoo por todo o sentimento negativo, por todo o rancor, por toda a inveja, por toda a raiva, por qualquer sentimento negativo que me fez desconectar de Deus, de Ti, Senhor Jesus, do Teu amado Espírito e de todo o amor que é emanado em direção a todos nós, filhos e filhas. Senhor Jesus, eu perdoo o meu pai e a minha mãe e eu quero pedir-lhes perdão pelas vezes que eu os ofendi e magoei e que Tu os abençoe no dia de hoje. Eu perdoo os meus irmãos e as minhas irmãs por qualquer ato de desamor ou de negatividade. Eu os perdoo por toda rejeição, por qualquer mentira, por falta de respeito, por ofensas e qualquer mágoa que tenha sido dirigido a mim. Que o Teu amor apague de mim todo o ressentimento. Eu também perdoo, Jesus, todos os meus parentes, por toda e qualquer interferência nos meus assuntos, na minha família, por toda a expressão de negatividade. Nesta noite de sono, eu peço que a bênção de Deus recaia sobre toda a minha família, todos os meus parentes, que eles sejam abençoados por Ti. Eu perdoo também todos os relacionamentos amorosos que eu tive no passado, que todo o rancor, toda a raiva, todo o sentimento negativo seja limpo, seja purificado e que não faça mais nenhum tipo de importância e não afete a minha vida nem a vida destas pessoas. Eu perdoo meu cônjuge e também os filhos de toda falta de afeição, de comunicação, de consideração, de amor e de obediência, de respeito e de compreensão. Eu perdoo todas estas pessoas por qualquer comportamento abusivo para com eles mesmos ou para comigo. Eu rezo por todos para que a bênção de Deus e que o Divino Espírito Santo faça parte da vida de todos. Eu perdoo os meus amigos e os meus vizinhos por qualquer falta de consideração ou de apoio, ou por qualquer experiência, ou por qualquer juízo, por qualquer assunto relacionado a dinheiro, por qualquer atos indelicados ou incentivadores a uma conduta de pecado. Senhor Jesus, eu perdoo todas estas pessoas, todos os acontecimentos que nos ligam, e eu peço que a Sua bênção poderosa recaia sobre eles. Eu perdoo também todos os meus chefes, todos os patrões anteriores e os atuais, por eles não terem apreciado o meu trabalho, por qualquer palavra de indelicadeza, por qualquer injustiça, por qualquer raiva, ou por eles terem sido pouco gentis comigo. Eu perdoo todos eles e eu sei que cada um tem a sua própria decisão, seus próprios pensamentos, e não cabe a mim julgá-los. Eu perdoo todas as experiências negativas e eu desejo a felicidade, o amor, o respeito, a abundância e a prosperidade a todas estas pessoas, que eu seja abençoado e que todos eles também sejam abençoados. Eu perdoo todos os meus colegas de trabalho, do presente e do passado, por todo o trabalho mal feito, por toda falta de cooperação, por toda a competição deles para comigo e que eu tive para com eles. Eu rezo para que todos eles sejam abençoados e que conheçam o Teu poderoso amor. O perdão entre em minha vida neste exato momento, nesta noite de sono, e eu hei de despertar como uma pessoa melhor, mais alegre, feliz
e liberta de tudo aquilo que não vem de Deus. Senhor Jesus, eu peço agora para perdoar através de um ato de vontade a pessoa que mais me magoou na vida, aquela a qual eu sinto mais sentimentos que não são de Ti. Todas as pessoas que eu disse que eu jamais perdoaria, eu perdoo neste momento. Ajuda-me, Senhor, a perdoar. Senhor, eu peço a Tua bênção para que essa pessoa e para que todos os meus inimigos, todos aqueles que me perseguem, todos aqueles que desejam o mal, que sejam libertos, purificados e abençoados. Eu desejo muita felicidade para todos eles. Obrigado, Jesus. Gratidão, Jesus, pelo Senhor me ajudar a me abrir ao dom e à graça, aceitar e a corresponder todos estes dons de modo que eu possa começar a me sentir livre da falta de perdão. Gratidão ao Espírito Santo por iluminar o meu coração, a minha mente e por me revelar qualquer coisa que eu preciso perdoar e que eu não tenha me dado conta, através de pensamentos e sentimentos subconscientes. Eu sei que através do amor do Espírito Santo tudo será purificado. Obrigado, Deus, meu Pai Celestial, por me amar incondicionalmente, por me ajudar a amar como Tu amas e a perdoar como Tu perdoas. Eu sei que a partir de hoje a minha vida será transformada, porque eu me abro ao perdão. Eu perdoo a todas as pessoas, eu aceito o perdão e eu sei que não há nada mais importante do que a minha vida feliz, alegre e conectada a Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito Santo. Enquanto eu durmo, o perdão se manifesta. Enquanto eu durmo, eu perdoo a todas as pessoas. Enquanto eu durmo, eu apago o meu passado e eu renovo a minha vida. Eu renasço através do poder do Espírito Santo para uma nova realidade, cheia de amor, de felicidade e de abundância. Que todas as pessoas que tenham qualquer tipo de sentimento relacionado a mim, negativamente, que todos eles sejam abençoados e encontrem a felicidade, o respeito e o amor de Deus. O que eu desejo para mim, eu desejo a todas as pessoas. Que o mundo seja abençoado, que o mundo seja perdoado e que eu seja cada vez mais um instrumento do Teu amor e do Teu perdão. Eu aceito tudo isso. Que assim seja feito. Amém. Querido Deus, Pai Celestial, eu peço a graça de perdoar todas as pessoas em minha vida. Eu sei que o Senhor sempre me concede a graça e a força para perdoar. O perdão faz parte da minha evolução. E eu sei que quando isso acontecer, eu serei uma pessoa melhor e todas as minhas vontades e desejos podem se tornar realidade a partir da Tua bênção e da Tua proteção. Nesta noite de sono, eu renuncio a todos os ressentimentos que eu tenho contra Ti e Te perdoo de quaisquer problemas, qualquer sofrimento que atingiu a mim e a minha família e eu acabei Te culpando, não percebendo que tudo faz parte do merecimento de cada um. Senhor Deus, eu sei que Tu não enviastes nenhum destes castigos e eu peço o Teu perdão por ter Te acusado, Deus. Tu és todo o bem e todo o amor. Hoje eu me entrego a Ti com fé e confiança. Eu decido dormir em Teus braços. Eu sei que Tu me amas mais do que eu amo a mim mesmo. E eu sei que Tu, Deus, queres a minha felicidade mais do que eu desejo para mim mesmo. Senhor Jesus Cristo, Tu és o Senhor da minha vida. Eu peço que durante esta noite de sono e por todos os dias que estão por vir, que o Senhor entre ainda mais intimamente no meu coração. Me ajude a cooperar contigo,
para tirar tudo o que bloqueia o fluxo do teu amor e que pode bloquear a ação do teu Santo Espírito em mim e através de mim. Por favor, Jesus, ajuda-me a abrir-me para aceitar a graça de repousar em teu sacratíssimo coração e me permita ser amado por ti. Senhor Jesus, porque me perdoastes, eu posso perdoar a mim por todos os pecados e falhas, por tudo o que eu acho que é mal em mim. Senhor Jesus Cristo, eu me perdoo por toda busca a coisas que não estão relacionadas a Ti, por toda a minha falta de fé, por todo o meu medo, por toda a falta de confiança. Eu perdoo a mim mesmo por não ter Te colocado no centro da minha vida. Eu perdoo a mim mesmo por ter tomado o Teu santo nome em vão, por qualquer uso de linguagem vulgar, pelo incentivo de boatos, por ter feito comentários impuros que me afastam de Ti. Eu perdoo a mim mesmo através do Teu poder, pela realização de qualquer desordem, pelo uso exagerado de álcool ou qualquer outra substância. Eu me perdoo pelo abuso de mim mesmo. Eu me perdoo por toda grosseria, por toda raiva, por todo sentimento negativo que eu acumulei em meu coração e que eu sei que só fez mal a mim. Eu me perdoo de tudo isso e eu deixo que o Teu poderoso amor entre na minha vida e transforme o meu coração. Eu confio inteiramente em Ti, Jesus. Eu peço o Teu perdão e eu sinceramente me perdoo por não ter amado a mim mesmo e por não ter Te amado dentro de mim. Senhor Jesus, eu perdoo a minha mãe e ao meu pai por todas as vezes que consciente ou inconscientemente me magoaram, por qualquer falta de afeição, de atenção, de comunicação, de amor, de apoio emocional ou de compreensão. Eu perdoo o meu pai e a minha mãe por terem dito por meio de palavras ou atos que eu não fosse uma pessoa desejada, talvez um acidente, um erro, ou que eu não correspondia ao que eles esperavam de mim. Eu perdoo o meu pai e a minha mãe por todo o abuso emocional, por todas as palavras dirigidas a mim e aos meus irmãos e à minha família. Eu perdoo por todo o sentimento negativo, por todo o rancor, por toda a inveja, por toda a raiva, por qualquer sentimento negativo que me fez desconectar de Deus, de Ti, Senhor Jesus, do Teu amado Espírito e de todo o amor que é emanado em direção a todos nós, filhos e filhas. Senhor Jesus, eu perdoo o meu pai e a minha mãe e eu quero pedir-lhes perdão pelas vezes que eu os ofendi e magoei e que Tu os abençoe no dia de hoje. Eu perdoo os meus irmãos e as minhas irmãs por qualquer ato de desamor ou de negatividade. Eu os perdoo por toda rejeição, por qualquer mentira, por falta de respeito, por ofensas e qualquer mágoa que tenha sido dirigido a mim. Que o Teu amor apague de mim todo o ressentimento. Eu também perdoo, Jesus, todos os meus parentes, por toda e qualquer interferência nos meus assuntos, na minha família, por toda a expressão de negatividade. Nesta noite de sono, eu peço que a bênção de Deus recaia sobre toda a minha família, todos os meus parentes, que eles sejam abençoados por Ti. Eu perdoo também todos os relacionamentos amorosos que eu tive no passado, que todo o rancor, toda a raiva, todo o sentimento negativo seja limpo, seja purificado e que não faça mais nenhum tipo de importância e não afete a minha vida nem a vida destas pessoas. Eu perdoo meu cônjuge e também os filhos de toda falta de afeição, de comunicação, de consideração, de amor e de obediência, de respeito e de compreensão. Eu perdoo todas estas pessoas por qualquer comportamento abusivo para com eles mesmos ou para comigo,
Eu rezo por todos para que a bênção de Deus e que o Divino Espírito Santo faça parte da vida de todos. Eu perdoo os meus amigos e os meus vizinhos por qualquer falta de consideração ou de apoio, ou por qualquer experiência, ou por qualquer juízo, por qualquer assunto relacionado a dinheiro, por qualquer atos indelicados ou incentivadores a uma conduta de pecado. Senhor Jesus, eu perdoo todas estas pessoas, todos os acontecimentos que nos ligam, e eu peço que a sua bênção poderosa recaia sobre eles. Eu perdoo também todos os meus chefes, todos os patrões anteriores e os atuais, por eles não terem apreciado o meu trabalho, por qualquer palavra de indelicadeza, por qualquer injustiça, por qualquer raiva ou por eles terem sido pouco gentis comigo. Eu perdoo todos eles e eu sei que cada um tem a sua própria decisão, seus próprios pensamentos, e não cabe a mim julgá-los. Eu perdoo todas as experiências negativas e eu desejo a felicidade, o amor, o respeito, a abundância e a prosperidade a todas estas pessoas, que eu seja abençoado e que todos eles também sejam abençoados. Eu perdoo todos os meus colegas de trabalho, do presente e do passado, por todo o trabalho mal feito, por toda falta de cooperação, por toda a competição deles para comigo e que eu tive para com eles. Eu rezo para que todos eles sejam abençoados e que conheçam o teu poderoso amor. O perdão entre em minha vida neste exato momento, nesta noite de sono, e eu hei de despertar como uma pessoa melhor, mais alegre, feliz e liberta de tudo aquilo que não vem de Deus. Senhor Jesus, eu peço agora para perdoar através de um ato de vontade a pessoa que mais me magoou na vida, aquela a qual eu sinto mais sentimentos que não são de Ti. Todas as pessoas que eu disse que eu jamais perdoaria, eu perdoo neste momento. Ajuda-me, Senhor, a perdoar. Senhor, eu peço a Tua bênção para que essa pessoa e para que todos os meus inimigos, todos aqueles que me perseguem, todos aqueles que desejam o mal, que sejam libertos, purificados e abençoados. Eu desejo muita felicidade para todos eles. Obrigado, Jesus. Gratidão, Jesus, pelo Senhor me ajudar a me abrir ao dom e à graça, aceitar e a corresponder todos estes dons de modo que eu possa começar a me sentir livre da falta de perdão. Gratidão ao Espírito Santo por iluminar o meu coração, a minha mente e por me revelar qualquer coisa que eu preciso perdoar e que eu não tenha me dado conta, através de pensamentos e sentimentos subconscientes. Eu sei que através do amor do Espírito Santo tudo será purificado. Obrigado, Deus, meu Pai Celestial, por me amar incondicionalmente, por me ajudar a amar como Tu amas e a perdoar como Tu perdoas. Eu sei que a partir de hoje a minha vida será transformada, porque eu me abro ao perdão. Eu perdoo a todas as pessoas, eu aceito o perdão e eu sei que não há nada mais importante do que a minha vida feliz, alegre e conectada a Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito Santo. Enquanto eu durmo, o perdão se manifesta. Enquanto eu durmo, eu perdoo a todas as pessoas. Enquanto eu durmo, eu apago o meu passado e eu renovo a minha vida. Eu renasço através do poder do Espírito Santo para uma nova realidade, cheia de amor, de felicidade e de abundância. Que todas as pessoas que tenham qualquer tipo de sentimento relacionado a mim, negativamente, que todos eles sejam abençoados e encontrem a felicidade, o respeito e o amor de Deus. O que eu desejo para mim, eu desejo a todas as pessoas. Que o mundo seja abençoado, que o mundo seja perdoado e que eu seja cada vez mais um instrumento do Teu amor e do Teu perdão. Eu aceito tudo isso. Que assim seja feito. Amém.